No próximo capítulo da novela Elas por Elas, Marlene e Izzy se emocionam com a gravidez da jovem. Giovanni fica desconfortável com Cris em sua casa. Isis afirma a Adriana que não contará sobre a gravidez para Giovanni. Marcos leva Carol para sair com seus amigos. Wagner pede que Tommy o ajude a reconquistar René. Com a ajuda de Lara, Aramis retoma seu emprego no escritório de Roberto. Carlinhos conversa com Jonas. Thaís pede perdão a Lara e afirma amar amiga. Júlia pressiona Cris e garante que irá se entregar para a polícia pelas fake news contra o abrigo de animais de Isis.